Boa noite! Boa noite, boa noite, galera. Sou o professor Léo Matos, professor aqui de informática aqui do Estúdio Aulas, e nós estamos aqui em mais um hora de gabaritar, episódio de número 4, nosso último episódio de informática, né, depois Professor Douglas Léo vai dar continuidade aí com a parte de matemática no Hora de Gabaritar. Já tivemos direito administrativo, tivemos direito constitucional, já tivemos raciocínio lógico. E hoje é nossa despedida, no caso da parte de informática, o episódio de número 4. Nós fizemos o primeiro episódio. Se você não assistiu o primeiro episódio da Hora de Gabaritar, está disponível aí no canal do Estúdio Aulas. Pode procurar lá, que é o episódio número 1. Que eu falo sobre computação em nuvem e depois eu tive o episódio número 2, que foi sobre os backups e depois o episódio número 3, que foram as funções e fórmulas do Excel. É isso e agora nós vamos falar sobre o Microsoft Word. Eu trouxe bastante conteúdo importante e mais difícil de compreender, né? Então por isso que eu chamei ele de Word nível hard, beleza? Boa noite para todos aí. Todo mundo aí de Brasília, né? Goiânia, né? o pessoal do Nordeste Pernambuco, né? o pessoal também da Paraíba, do Ceará, galera em peso aí que gosta de, do estúdio aulas, né? galera de Goiânia, Minas, muito obrigado pela presença de vocês e a galera também de São Paulo e Rio de Janeiro. Abraço para todos vocês, vamos começar. Vamos lá. A primeira coisa que nós vamos falar é sobre. Vamos lá, mala direta. Nós vamos falar sobre mala direta. E o que seria mala direta primeiro para a gente depois responder essa questão? Perceba que a questão não é fácil. Né? Olha o que, que ele fala: o assistente de mala direta, passo a passo, do programa Microsoft Word 2013, exibe quantos tipos de documento para se trabalhar. Perceba que a questão não é simples, mas vamos falar de mala direta primeiro. O que, que seria uma mala direta, gente? A mala direta é um modelo de documento, né? Um modelo de documento. E esse modelo de documento ele vai ser enviado para várias pessoas, vários destinatários. Então pense em um comunicado, né? um comunicado sobre uma reunião. Aí eu quero colocar assim, ó. Ao senhor, senhora comunicamos que amanhã haverá reunião. Comunicamos que amanhã haverá reunião. Pronto, Ou seja, esse modelo de documento, ele vai ser criado com o intuito de enviar para várias pessoas, mudando apenas o destinatário. Então aqui o destinatário vai ter um nome diferente, ó, um nome diferente, nome. E esse nome aqui que é o campo que a gente chama de campo de mesclagem isso aqui já é um conteúdo bem avançado. Campo de mesclagem é o nome desse campo. Ele vai pegar o conteúdo que está cadastrado em uma base de dados. Olha aí, em uma base de dados. Essa base de dados vão ter os registros das pessoas que vão ser exatamente contempladas com esse comunicado. Então aqui eu vou ter várias pessoas cadastradas, são registros. Imaginem umas Mil pessoas, não estou dizendo que só pode ser mil, pode ser dois mil, três mil, quatro mil. Imagine aqui a Maria, o João nessa base de dados, o César, o Rodrigo, né? A Luzia e assim vai. E o Léo Matos, pronto. Aí veja bem, Esse, essa aqui é a base de dados. E em uma questão teórica, gente, qual é o conceito de mala direta? É uma ferramenta que me permite criar um modelo de comunicado, um modelo de comunicado, não, desculpa, um modelo de documento, que pode ser um comunicado, pode ser uma carta, pode ser uma etiqueta, pode ser um ofício, pode ser um e-mail, e esse modelo vai estar vinculado a uma base de dados, que pode ser uma planilha do Excel, pode ser um banco de dados, né, de um programa que trabalha com banco de dados, e também pode ser o que a gente chama até de Tabela do próprio Word, Ó, pode ser uma tabela do próprio Word contendo os dados que vão ser mesclados no modelo é o que a gente é o que importa para a mala direta, tá? Essa planilha que pode ser uma planilha do Excel, do Calc, né, programa de planilha eletrônica, esse banco de dados pode ser do programa Access da Microsoft, até mesmo uma tabela do Word. Então o conceito de mala direta é qual? É um modelo de documento vinculado a uma base de dados que contém os dados que vão ser mesclados naquele documento. Então, por exemplo, no final do ano, naturalmente você recebe uma carta, né, no final do ano, falando assim: Feliz Natal, meu querido amigo e o teu nome. Tu acha que esse cara é teu amigo mesmo ou é uma mala direta? É, galera, é uma mala direta mesmo, uma mala direta mesmo. É um modelo que ele criou, um modelo de cartão de fim, final de ano. E só muda o teu nome, isso é uma mala direta, beleza? E aí vamos dar uma olhadinha na prática. Olha lá, como é que a gente faz isso aí na prática? Na prática. Vamos lá, vou mostrar para vocês, ó. Eu vou lá no Microsoft Word e vou pedir um documento em branco. Ó. Vou pedir um documento em branco. Beleza. Esse documento em branco, ó, vou fazer na, na prática para vocês observarem. Esse, esse documento em branco eu vou criar um comunicado. Olha lá. Vou chegar aqui e vou colocar. Ó. Que nem a gente fez, comunicado. Vamos lá. Aí eu vou botar aqui, ó. Ao senhor, senhora, comunicamos que amanhã. Opa! Amanhã haverá. Aqui tá ruim o teclado, galera. Haverá reunião. Reunião. Beleza. Olha lá. Exatamente como eu fiz no desenho. E aqui eu vou colocar o quê? o campo que vai buscar os dados lá no banco de dados, na planilha que eu tenho ali já feita, tá? A planilha que eu tenho feita, ela tá salva lá na minha área de trabalho. Eu vou entrar aqui na guia correspondências, na guia correspondência tem muita prova, viu, gente, que pergunta o acesso da ferramenta, ó, guia correspondência. E aqui na guia correspondência você encontra aqui, ó, iniciar mala direta, que é o assistente de mala direta, ó. Aí tem carta, mensagem de e-mail, envelope, etiqueta, diretório e o local que é o documento que eu estou trabalhando agora, tá vendo? Ó? Então tem como fazer todos esses modelos aqui. Ó. Então se você analisar a questão que está lá, ela já pergunta quantos eu tenho aqui de tipos de modelo para trabalhar, ó. quantos tipos: ó. carta, mensagem de e-mail, envelope, etiqueta, diretório. E o documento atual que eu estou trabalhando, beleza? Aí aqui, gente, agora o que, que eu vou fazer? Eu vou chegar aqui e selecionar os destinatários, ó. Selecionar o destinatário, usar uma lista existente ou digitar uma nova lista? Usar uma lista existentes, existente, desculpa. E aí eu vou pegar a planilha que eu já trouxe pronta, tá bom? Que é essa planilha aqui, exemplo, cadastro. Ó. Quando eu colocar aqui, eu acabei de criar o vínculo entre o documento do Word e a planilha. Agora basta inserir o campo de mesclagem, olha aqui em cima, ó inserir campo de mesclagem qual é o campo que eu quero o nome do cara o apartamento ou o bloco o nome tá vendo inserir o nome do cara aí ó comunicada ao nome do cara aqui beleza ao senhor e senhora o nome quero ver como é que ficou isso ó concluir e mesclar vai ter aqui ó imprimir os documentos ou editar os documentos eu vou chegar aqui ó editar os documentos e vou dar um ok olha lá como é que ficou a nossa mala direta Olha lá, ao Senhor osfonso comunicando que amanhã re haverá reunião. Cada registro ó, tem uma folha. Olha lá, cada registro tem uma folha. A folha só mudou o nome da pessoa, tá vendo? Ó? Olha lá, ó, só o nome da pessoa. Beleza. Então eu criei uma mala direta aqui, perfeita para vocês observarem. Então vamos lá. A questão ela não fala só disso, né? A questão fala de uma coisa um pouco mais difícil, né? Que era para saber quantos tipos de documento. Ele te mostra para poder se trabalhar com a mala direta. Se você analisar lá, esse tipo de questão é muito chato, né? Porque, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Tá vendo? Não vou contar com esse aqui, porque esse aqui é o documento que eu estou trabalhando. Ó. Vou pegar esses cinco tipos de documento que ele me dá aqui, ó. Tá vendo? Então, quando eu chegar aqui, a resposta vai ser a letra E. Cinco tipos de documento para se trabalhar. Perceba que a questão nos dá uma pista. Eu me preocupei, claro, como sempre me preocupo, em passar o conteúdo para você completo. Te passei o conceito de mala direta. Te passei o que, que é um campo de mesclagem, te passei o acesso da ferramenta. Mas ele queria ainda mais do que isso. Quantas ferramentas, quantos tipos de documentos tinha na ferramenta? Isso é uma questão difícil. Então, gente, se prepare. As provas vão te pedir o conceito, vão te pedir o acesso à ferramenta. E sempre nas questões mais difíceis, ele te pede um plus, algo a mais. Beleza? Então vamos lá. Vamos fazer mais questões. Então a questão da Quadrix já morreu. Vamos para a próxima questão. Vamos lá. A próxima questão fala do quê? A próxima questão fala sobre, vamos lá. Considerando que o Word 2013 na sua versão em português, em sua configuração padrão, um documento contendo diversas páginas sabe que o cursor está posicionado na primeira linha da primeira página. Ao pressionar a tecla Ctrl End, esse cursor vai para qual lugar? Então é importante lembrar que ele fala aqui que o cursor está posicionado ao cursor que é o Ponto de inserção, aquele que fica piscando, né? Na primeira linha da primeira página. Então aqui você vai ter, ó, várias páginas no documento, ó, Você vai ter várias páginas. E ele diz que o cursor está posicionado na primeira linha. Está aqui na primeira linha o cursor piscando, ó. Pá, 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 tá vendo, ó, está posicionado na primeira linha da primeira página. Então tá na primeira linha aqui, ó. Tem várias linhas aqui, ó. Ele tá na primeira linha. Beleza? E quando dá o Ctrl End, o que, que acontece? Então, vamos lá. Primeira dica que eu vou dar para vocês é que a tecla End... Vamos lá. A tecla End vai para o fim da linha. Beleza? A tecla End vai para o fim da linha. E a tecla Home vai para o início da linha. Vamos lá. A tecla... A tecla End vai para o fim da linha e a tecla Home vai para o início da linha, beleza? E aí que acontece? Se eu der o um Control End e o um Control Home, o que que acontece? Veja bem, se eu apertar o End, vamos ver isso na prática para ficar mais claro para vocês. Se eu apertar, vou pegar um texto aqui, ó, vou colocar o cursor aqui. Se eu apertar o End, olha lá, End, vou apertar o End para todo mundo ver, vira apertando o End aí, olha lá, End, final da linha, o cursor foi para o final da linha. Home início da linha. Agora se eu der um Ctrl gente, ele vai lá para o final, ó. Ctrl End, Ctrl End, ó, final do documento. Ctrl Home, Ctrl Home, início do documento. Então End vai para o final da linha. Ctrl End para o final do documento, tá bom? Home vai para o início da linha. Ctrl Home volta para o início do documento. Beleza? Então essa questão aí, vamos lá, vamos matar agora a questão. Ele diz o que? Se der o Ctrl End, o que vai acontecer? Continuará posicionado na primeira linha da página, mas no final da primeira linha? Nada a ver. Continuará posicionado na primeira página, mas no início da última linha? Continuará posicionado na primeira página, mas no final da última linha? Será posicionado na última página, olha aí, na primeira linha que contenha texto? Não. Será posicionado na última página, no final da última linha que contenha texto. Então a resposta é a letra E. Porque quando eu der um control end, ó, aqui tem um monte de texto nas outras páginas. Se eu der um control end, olha lá, opa. Se eu der um control end, vai vir aqui, ó, pro final, ó. Beleza? Vai vir aqui pro final do documento. Então, agora a gente já sabe que control end leva pro final do documento. Beleza? Vamos para a próxima questão. Outra questão da banca Quadrix, tá? Uma outra questão da banca Quadrix. E aí, galera, Vai compartilhando esse vídeo aí, compartilha o vídeo, beleza? Compartilha o vídeo. Se vocês ainda não são inscritos, inscritos aí no canal do Estúdio Aulas, beleza? Vocês têm que colocar aí, se inscrever agora no canal do Estúdio Aulas. Sempre muito conteúdo in interessante aqui no canal do Estúdio Aulas, tá bom? Então, se você não é assinante, clica aí embaixo que você vai ver a opção para assinar o canal do Estúdio Aulas, beleza? Vamos lá para a questão de número 3. Sobre as duas senhas que aparecem na figura, assinale V para afirmativa verdadeira e F para falsa. Veja bem, gente. As duas senhas que aparecem na figura, são duas senhas que a gente usa no Word. Não tá a figura aí, mas são duas senhas: senha de gravação e senha de proteção. Quando a gente fala de senha de gravação e senha de proteção, são dois tipos de senha para proteger. Claro, as senhas servem para proteger, mas o cara fica pensando porra, proteção e gravação qual é a diferença vamos lá quando fala senha de proteção protege contra abertura protege contra abertura então se eu colocar uma senha de proteção não consigo abrir o documento se eu não tiver a senha se eu coloco senha de gravação eu consigo abrir o arquivo só que depois que eu faço modificações depois que eu faço modificações eu não posso salvar aquela modificação que eu fiz a não ser se eu salvar com outro nome. Então esse aqui protege contra modificações, contra alterações naquele arquivo, tanto que se tu for fazer uma alteração, você vai ter, você pode até fazer a alteração, mas você não pode salvar com o mesmo nome o arquivo, você vai ter que salvar com outro nome, porque ele protege contra essas alterações. Abre o arquivo mas protege contra alterações. O proteção não abre o arquivo se não tiver a senha. Então, essa é a diferença. E aí, veja bem, vamos dar uma olhadinha. Vamos olhar aqui, vamos aqui no próprio Word, olha lá. Quando eu quiser usar essas senhas, eu vou vir aqui, ó, menu arquivo, salvar como, e no salvar como eu vou mandar salvar no computador. Quando eu vou salvar no computador, olha aqui, ó, eu vou escolher aqui, ferramentas, opções gerais. Quando chegar em opções gerais aqui embaixo, ó, vocês viram ó, no lugar de colocar o nome do arquivo tem que ferramentas, opções gerais. Nas opções gerais vai ter a senha de proteção e a senha de gravação. Tá vendo? Ó? Senha de proteção, senha de gravação. Beleza? Então o que acontece? Vamos lá. Vamos ver as opções que ele coloca na questão. A questão foi difícil para quem não sabia isso. Ó. Vamos lá. A senha de gravação impede que um arquivo seja copiado. Por meio do Windows Explorer, que é o gerenciador de arquivos e pastas do Windows, por um usuário que não dispõe de tal senha. Falso, porque ele protege contra alterações, mas você pode copiar um arquivo de um lugar para o outro. Não é proteção contra cópia, não tem nada a ver. As duas senhas não podem ser usadas simultaneamente em um único arquivo. Ele está falando que eu não posso usar as duas senhas ao mesmo tempo. Ó. Se eu chegar aqui no Salvar Como, Salvar no Computador, chegar em Ferramentas, Opções Gerais. Lembre desse caminho, viu gente, que em questões difíceis pode pedir sim esse caminho. Senha de proteção, eu posso colocar as duas? Posso sim colocar as duas. Eu posso colocar as duas simultaneamente, uma para proteger contra a abertura, que é a senha de proteção, e outra para proteger contra modificações, que é a senha de gravação. Então as duas não podem ser usadas simultaneamente. Falsa questão, tá? O item também está falso. Pode ser usada simultaneamente sim. Olha lá. A senha de gravação impede que um usuário abra o arquivo e use o comando salvar, mas permite o uso do comando salvar como? Então, o que ele quis dizer? Que quando eu coloco a senha de gravação, ele protege contra alterações, mas ele proíbe você salvar em cima daquele documento que tu alterou. Mas você pode usar o salvar como e salvar com outro nome? Pode. Então esse item aqui está verdadeiro. Então ficou falso, falso e verdadeiro. Então fica uma dica importante, né? A senha de gravação, ela protege contra alterações. Então se tu faz as alterações ali no arquivo, tu não pode salvar em cima do mesmo nome, porque a opção salvar do Word, ele salva só as alterações. Se tu quiser salvar com outro nome, ele deixa, salvar com outro nome, salvar em cima do mesmo arquivo não. Então por isso a opção salvar não pode ser usada. Você tem que usar a opção salvar como, para dar um outro nome de arquivo e aí você vai poder salvar essas alterações, tudo bem? Mas vamos voltar lá, vamos voltar lá. Então foi uma questão legal aí da Quadrix. Vamos para outra questão. Essa outra questão tem essa, essa, essa imagem do Word aí, tá vendo? Essa aí tem uma imagem do Word, ó. E nessa imagem do Word a gente pode observar o seguinte: que tem os marcadores aqui, né? Esses marcadores estão marcando o lugar que apertou a tecla Enter. E se você observar bem, você está vendo muito bem a folha. Ó. Você consegue ver as margens muito bem aqui, ó. Nessa imagem você consegue ver as margens muito bem. E o que ele vai querer na questão é saber. Qual é o modo de exibição do Word que está sendo usado aí? Aí você vai falar, professor, o que são os modos de exibição? Vamos lá. No Word, vocês têm que lembrar dos modos de exibição, tá? Nós temos vários modos de exibição no Word. Alguns são destaques. Por exemplo, nós temos o um modo de exibição rascunho. Esse modo de exibição rascunho, uma coisa muito importante de você saber é que ele só mostra texto, mostra apenas o texto. Quando eu falo mostra apenas o texto, eu estou dizendo que esse tipo de modo de exibição rascunho, ele não mostra imagem, não mostra marca d'água, ele só mostra o texto, não mostra a margem bem visível, não mostra bem a quebra da folha de uma página para outra, ele só mostra o texto. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. E o layout, layout de impressão, layout de impressão, esse sim é um modo de exibição que vai mostrar o documento assim como ele sai no papel. Assim como ele mostra, é, como ele mostra que vai sair no papel. Então aqui mostra todos os objetos. Mostra todos os objetos. Ou seja, mostra imagem, mostra tabela, mostra a margem bem visível, né? a quebra da folha bem visível. Esse é o layout de impressão. Mostra o cabeçalho de rodapé. Esse é o layout que a gente usa para ver o documento, assim como ele vai sair no papel. E aí nós temos também o layout da web. Esse layout da web, ele é mais para você ver documentos assim como ele vai ficar se for visualizado em uma página da web. Então mostra como uma página da web. Mostra como uma página. Ou seja, se tiver link, ele vai mostrar os links bem perfeitos, como se fosse uma página, ele não vai mostrar como se fosse um documento. A quebra de página visível, ele não vai mostrar, ele não vai mostrar margem, ele vai mostrar o um documento assim como, sa... como é uma página da web. Aí você vai falar, professor, mas o Word? O Word, o que o Word tem a ver com página da web? Isso é um, uma coisa bem interessante também que pode cair na tua prova. O Word, gente, ele pode salvar documentos com formato HTML e o formato HTML, ambos formatos de páginas da web. Então, devido ao Word ter essa forma de salva como HTML, HTM, tem pessoas que podem criar sites dentro do próprio Word fica horrível, fica horrível, não é uma ferramenta apropriada para criar site, mas eu posso desenvolver uma página da web dentro do Word, porque ele salva como HTML, ele salva como HTM. Então o Word pode salvar como página da web, verdadeiro na prova. O Word pode salvar como formato HTML, HTML, verdadeiro na prova. Então quando você salva como página da web, há a intenção de quê? De criar uma página então, se você salva como página da web há a intenção de criar uma página o modo de exibição layout da web é exatamente para você ver como vai ficar aquela página ali que você está trabalhando quando estiver em um navegador de internet. Tudo bem? Vamos voltar lá. E aí nós temos também o leitura, o layout de leitura, né? O layout de leitura ele vai mostrar o documento assim como um livro, né? Um formato de livro, um formato que facilite a leitura, que facilite a leitura vou mostrar para vocês entenderem tudo isso que eu falei formato que facilite a leitura dá uma olhadinha no nosso no, na nossa prática agora vamos lá aqui eu separei um documento olha lá separei um documento tá vendo tem imagem tem cabeçalho e rodapé tá vendo tem tudo aí ó tem a quebra de margem bem visível a quebra a quebra de margem não, a quebra de página bem visível aqui tá vendo as margens bem visíveis assim como vai sair no papel que modo de exibição é esse? Aí você, opa, professor, beleza, hein? layout de impressão, exatamente, ó. Eu vou na guia exibição, tá aqui, ó, layout de impressão. Aí eu vou colocar aqui o modo de leitura que eu mostrei para vocês, que eu falei para vocês, ó, fica igual um livro, ó, facilita a leitura. Ele aumenta o tamanho da fonte, facilita a leitura do documento, ó. Tá vendo? Aí, ó, vou botar o rascunho, ó, o rascunho, ó. Não mostra imagem, não mostra margens bem visíveis, ó. Não mostra quebra da página, não mostrou cabeçalho e rodapé. Esse é o rascunho, tá vendo? E aí tem ainda estrutura de tópicos que não vai ficar legal aqui porque o nosso texto não tem tópicos, não está em tópicos. Mas ele naturalmente ele mostra os tópicos aqui para você abrir e fechar, mas não vem ao caso agora, tá? E temos o layout de leitura, né? O, o leitor já mostrei, quer dizer. E temos o layout da web que mostra como se fosse uma página da web, tá vendo? Que não mostra as páginas, a quebra da página bem visível, porque não é um documento. Agora está mostrando como se fosse uma página da web. Beleza? Então, o mais usual, claro, é o layout de impressão que a gente vê o documento assim como vai saindo no papel. Mas muito cuidado que sempre cai rascunho, que não mostra objetos, mostra só o texto. Beleza? Aqui embaixo, gente, também tem alguns botões que ilustram. Tá dando para ver aqui embaixo, ó? Tá vendo aqui, ó? Tô mexendo o mouse aqui, ó. Olha aqui embaixo, ó ó esse botãozinho aqui ó que tem um livro aberto é o um modo de leitura esse que tem as margens bem visíveis ó se você vê uma folha que define as margens aqui é o layout de impressão e esse que tem o um globinho você já sabe que é o layout da web tá bom agora voltando lá na questão vamos lá voltando na questão se você olhar a imagem voltando naquela imagem nessa imagem aqueles marcadores que ele colocou aqui gente era só para chamar a tua atenção Porém, o que ele queria que você observasse eram essas margens bem visíveis aqui. Ó. Ou se você tivesse uma visão bem legal, você ia ver esse botão aqui embaixo, ó, ativo. Ó. Esse botão bem aqui embaixo, ativo. E ele quer saber qual é o modo de exibição que está sendo usado aqui. Então, você está vendo o botão lá embaixo ativado aquele botão muito difícil de ver, mas na prova com certeza estaria melhor. E você vê as margens bem visíveis. Logo, esse aqui. É o layout de impressão. E ele diz o que? O Word tem vários modos de exibição. E o documento em questão está aberto no modo de exibição, layout de impressão. Então, essa questão do CESP está correta. Está correta, correta, questão correta. Beleza? Vamos para a questão de número 5. Vamos lá. Questão de número 5. Vamos passar aqui. Cadê? Vamos lá. A questão de número 5. Também falando do Microsoft Word, fala o quê? No Word 2013 existe a possibilidade de gravar arquivos com a letra M no final da extensão, tal como DocM. Arquivos assim gravados é o quê? Veja bem, se a gente fala do formato do Word, nós sabemos que o formato do Word é o DocX. E ele quer saber o que é o formato DocM. Gente, o DocX é um documento do Word, um documento padrão. Quando você não escolhe nenhum formato, ele fica como DocX. Isso é um documento padrão. E esse documento padrão, ele não é habilitado para possuir macros. Ele não pode ter macro salvo dentro desse tipo de arquivo. Quando eu tenho macros no arquivo, eu tenho que salvar esse, do, do, esse arquivo como docm. Então, esse aqui é um documento. Esse docm quer dizer um documento que está habilitado para ter macros. Habilitado para macros. Aí você lá, professor, o que é uma macro? A macro, gente, é uma ferramenta do Word. É uma ferramenta do Word que agrupa ações. Então, para que serve uma macro? Eu quero agrupar várias ações em uma só. Eu quero agrupar um negrito itálico, sublinhado, espaçamento entre linhas. Eu crio uma macro que agrupa todas essas ações. Eu posso criar a macro gravando a macro. Dá uma olhadinha lá. Olha como é que a gente faz a gravação de uma macro. Vamos lá. Perceba? Gravar macro, exibição. Macros, vai ter aqui ó, gravar macro, então eu clico no gravar macro, coloco um nome qualquer, vamos botar aqui Lops e vou dar um ok ó, e aí vou gravar ó, olha lá, gravar colocando o tamanho, né? gravar colocando letras maiúsculas, espaçamento entre linhas, tá vendo, então eu vou gravando, aí eu mando parar a gravação da macro, ó, parei. A macro já foi agrupada, a macro já foi gravada, um agrupamento de ações para que no futuro eu abra aqui de novo ó, e mando executar a macro Lopes, ó, eu mando executar e aí a macro vai automatizar minhas tarefas. A macro então vamos lá, a macro ela pode ser gravada, vamos lá, a macro é um agrupamento de ações, a macro pode ser gravada, e a macro também pode ser programada. Quando eu falo programada é porque o cara pode usar linguagem de programação. E no caso do Word, a linguagem de programação usada para gravar uma macro é chamada de linguagem VBA. Então, VBA quer dizer Visual Basic for Application. VBA. VBA quer dizer Visual Basic for Application. Dá uma olhadinha no telão de novo, olha lá. Vamos dar uma olhadinha. Perceba? Quando eu vou criar uma macro, eu posso criar ela aqui, gravada, né? posso criar gravada ou posso criar ela aqui, ó, criar programando com essa ferramenta aqui, ó. Olha lá. Visual Basic for Application VBA, aqui que eu crio uma macro programada. E aí devido a macro conter um script, aí você fala como assim script, professor? Devido a macro conter um script, um código por trás dela, é que ela é passível de vírus. Então um arquivo do Word pode conter vírus. Então por isso a Microsoft se preocupou em fazer o quê? Dois tipos de arquivo, um que não tem macro, porque ele não está habilitado para ter macro, que é o docx, e um que tem macro, que é o docm. Então quando você recebe um e-mail com um arquivo docm em anexo, você pode suspeitar, porque se esse docm tem macro e você desconhece a origem desse arquivo, não é legal abrir, porque essa macro pode conter Vírus. Tudo bem? Então vamos lá. Doc X não habilitado para macro, DOCM habilitado para macro. Então olha aqui, gente, a resposta com certeza é a letra C, que ele quer saber o que é o DOC M. DOC M possui habilitação para macro. Habilitação para macro, beleza? Vamos para a próxima questão. Questão de número 6. No Word 2013 é possível alinhar textos em diversas posições na mesma linha utilizando as tabulações. Elas podem ser definidas rapidamente clicando no Seletor de Tabulação na extremidade esquerda da régua até que ela exiba o tipo de tabulação desejado. No documento ilustrado na figura a seguir, a tabulação decimal foi utilizada para que os números da coluna quantidade sejam alinhados ao redor do ponto decimal, independente do número de dígito. Então veja bem: tabulação, gente, tabulação, tabulação. Tabulação são espaços, espaços com tamanhos pré-definidos. Esse espaço aqui, ó, que ele deixa aqui, ó, esse espaço, esse espaço aqui, ó, são tabulações, ó, isso aqui são tabulações. E aí a gente pode fazer a tabulação usando qual tecla, galera? Qual a tecla que eu uso para a tabulação? A tecla Tab. Olha aí, a tecla Tab. Eu vou mostrar para vocês como é que funciona. Presta atenção. Vocês vão ficar de cara agora, ó. vocês vão ficar de cara, ó. Se vocês faziam isso aqui que eu vou fazer do jeito que eu tô pensando aí você fala como assim professor? você tá pensando o que vamos lá como é que vocês faziam isso ó, no Word ó? nome como é que vocês fazem nome e aí eu vou colocar aqui é, João Olá idade do João Tab 18 anos e vamos botar aqui profissão do João vou botar aqui engenheiro olha lá como é que vocês fazem isso aqui que eu vou fazer agora? Ó? Seleciono. Olha lá, tá vendo aqui o grupo parágrafo? Você vai clicar aqui no grupo parágrafo. Aí você vai falar, pessoal, como é que você deu esse espacinho aí entre o nome João e idade? Eu apertei a tecla Tab. Esse espacinho aqui eu fiz uma tabulação. Agora eu vou aqui ó, no grupo parágrafo, no expansor do grupo parágrafo, vai ter aqui embaixo, ó. Tabulação, tá vendo? Nós vamos formatar a tabulação. Ó. Vou clicar aqui ó, no formatar tabulação, tá vendo? Ó? E a posição da parada da tabulação que ele me pede é o tamanho da tabulação em relação à régua. Então eu vou botar aqui 9 centímetros. Você vai ver que a tabulação vai ficar até o 9 da régua aqui, ó. E ele pergunta o preenchimento, ó. Se eu quero decimal, é o alinhamento, decimal, centralizado. Esse alinhamento é o alinhamento depois da tabulação. Vocês vão entender daqui a pouco. E o preenchimento, ó, bolinha, tracinho, assim. por isso que eu perguntei, é assim que vocês fazem? Bolinha? Ou vai apertando a bolinha, olha lá que perfeito, olha lá. É assim que vocês fazem a tabulação, ó. Eu aqui posso aumentar, ó, a marquinha da tabulação lá em cima, ó. Eu posso aumentar para o tamanho que eu quiser na régua, ó. Eu tinha escolhido 9, tá vendo? Esse preenchimento aqui é o preenchimento que eu escolhi. E o alinhamento à esquerda, ó, pode ver que os no o nome João, 18 anos engenheiro, está alinhado à esquerda. Vou mudar o alinhamento, ó. Vou mudar lá para direito direita, para você perceber o que, que é o alinhamento à direita, ó. Alinhamento à direita depois da tabulação, ó. À direita. Vou botar centralizado, ó. Centralizado, ó. Olha lá, centralizado. Perceba aqui comigo, gente. Olha o marcador lá em cima. Eu sei que está pequenininho, eu Sei que tá pequenininho, mas olha o marcador lá em cima. O marcador representa o alinhamento que tal. Tá, no caso aqui é o centralizado. Eu posso chegar aqui e colocar o esquerdo. Olha como é que vai ficar o marcador à esquerda lá. Vou chegar aqui e vou colocar à direita. Olha como é que ficou o marcador à direita lá, ó. E se fossem números decimais, que é o que a questão quer, ó. Números decimais. Ó, Vamos botar aqui um monte de número decimal só para fazer o teste, ó. Ó, e ele quer alinhar pela vírgula do decimal. Ele quer alinhar pela vírgula do decimal. Você seleciona. Aí vai lá e coloca o alinhamento. Ele coloca, você vai colocar o alinhamento decimal. Vai definir, você vai ver que ele vai alinhar pela vírgula. Olha lá, alinhou pela vírgula. E olha o botãozinho lá em cima como é que ficou. Do decimal. Beleza. Com isso agora a gente já consegue responder a questão. O que, que ele quer na questão? Ele diz na questão que vai colocar o alinhamento decimal. Ó. Ele vai colocar a tabulação com o alinhamento decimal. E quer saber qual é o ícone que representa a tabulação decimal. Esse aqui é o alinhar à esquerda. Olha aí, pode ver que o tracinho está à esquerda aqui. Esse aqui é o alinhar ao centro. Pode ver que o tracinho está no centro. Esse é o alinhar à direita. Pode ver que o tracinho está à direita. E olha esse aqui. O símbolo do decimal. Esse é o símbolo do decimal. Aí você fala, professor, e esse outro esses Esse aqui é o um alinhamento de barra. Pode ser que uma outra questão que vocês peguem aí no, no, na preparação de vocês caia ele. Ele é o um alinhamento de barra. Quando eu coloco o alinhamento de barra, vai ficar esse ícone. Aí você vai falar, professor, o que, que é o um alinhamento de barra? É para colocar essas barras aqui. Naturalmente é para fazer o que Vai fazer exatamente... É, vai fazer um alinhamento mais ou menos assim. Ó, nome... Aí barra, idade. Barra, e bota aqui Léo, idade, vou botar aqui 18 anos, né? <laughs> 18 anos. É como se você fosse, fosse fazer uma tabela. Então, por isso que quase ninguém usa o alinhamento de barra, né? Mas é o alinhamento de barra é para botar uma barra depois da tabulação. Então não é muito usado, mas pode cair na prova, tá bom? Então, esse tipo de alinhamento, gente, quase ninguém conhece esses botõezinhos aí. então... A questão com certeza é a letra D. Por isso que eu falei para vocês, né? O nosso objetivo não foi trazer questão fácil do Word, né? Foi falar de alguns temas difíceis mesmo, que quando cai na prova faz diferença. O hora de gabaritar de hoje foi exatamente pensando nessas questões que podem fazer diferença, por isso que eu chamo elas de nível hard. Existem questões até mais difíceis que essas do que eu trouxe para vocês, mas eu trouxe questões bem chatinhas mesmo, questões que trazem um conteúdo diferente daquilo que naturalmente você deve estar estudando nos cursinhos que você pretende, é, que você está fazendo aí para passar em algum concurso, beleza? Mas vamos lá, vamos dar uma olhadinha, vamos lá. Perceba mais uma questão importante aí para a prova. Sobre as configurações, questão da banca Cetro, sobre as configurações de parágrafo do Word, é correto afirmar que o recurso aumentar, recuo aumenta o quê? Então, naturalmente, o cara vai fazer uma prova e não sabe o que é um recuo. Né? Então eu creio que se você não sabe que é um recuo, não tem problema, você vai aprender agora. Mas tem que saber o que é recuo, porque chega na prova tá lá escrito aumentar recuo e o cara não sabe o que, que é o recuo. O recuo é o que no Word. Vamos lá, o recuo é o que no Word. Se eu tenho um documento, vamos lá, e tem um texto aqui, ó. Olha lá. Se eu tenho esse texto aqui, tem um outro texto aqui, ó, um parágrafo, vamos dizer aqui que é um parágrafo aqui e um parágrafo aqui. Isso aqui é o recuo. Vou pintar de amarelo o recuo. Isso aqui é o recuo. Recuo do parágrafo. Quando a gente fala recuo, não é o recuo da página, é o recuo da margem. É o recuo do parágrafo. Isso aqui é o quanto o parágrafo recuou. tá vendo? Ó? O quanto ele recuou. Isso é um recuo. Isso aqui ó. Isso aqui é o recuo. O quanto ele recuou o parágrafo, certo? Agora na prova pode cair o que? Vamos lá além disso aí. Daqui a pouco a gente volta na questão. Qual é o botão para aumentar recuo e diminuir recuo? Eu vou aumentar o recuo desse parágrafo. Ó. Selecionei. Eu vou aqui na guia página inicial. Tem um botão aumentar recuo. Ó. Esse botão é um aumentar recuo. Olha o desenho dele, ó. Estou aumentando recuo, aumentando o espaço, aumentando recuo, recuando o parágrafo para o outro lado. Olá. E aqui eu estou diminuindo o recuo. Recuo é o espaço, o recuo é o espaço. É estou recuando o parágrafo, aumentando o espaço. Estou diminuindo o recuo. Estou diminuindo né, o recuo. Estou trazendo o parágrafo para a esquerda. Então, o recuo é isso. Aí, quando chega na prova, tem esses dois botõezinhos na prova. Então, você chegou lá na prova. Tem um botãozinho assim, com um desenho assim, apontando a seta para cá, né? Uma seta apontada para cá. E o outro botãozinho assim, com o mesmo desenho, né? O mesmo desenho aqui embaixo, só que a seta apontando para lá. Então presta atenção como é que é a interpretação disso aqui. Se tiver na prova assim, ó, você vai lembrar: o recuo é o espaço. O recuo é esse espaço aqui que eu fiz o desenho anteriormente. O recuo é amarelo. Então se essa seta está apontando para lá, vai diminuir ou vai aumentar o recuo? Vai aumentar o recuo, ó aumentar o recuo porque vai aumentar o espaço amarelo e a seta para o outro lado ó, vai diminuir o recuo porque vai diminuir o espaço amarelo ó. fazendo o desenho ó, olha lá fazendo o desenho deixando bem claro ó, esse é o recuo então se tu aperta para cá vai diminuir o espaço se tu aperta para lá vai aumentar o espaço amarelo então vai aumentar o recuo então na prova você tem que analisar dessa maneira só que ele queria só o que que era aumentar o recuo resposta vamos lá o nível do recuo do parágrafo ou diminui o recuo do texto. Recuo é relacionado ao texto todo? Não. O recuo do texto, o espaçamento das letras do parágrafo. Olha lá. Então é isso aqui, ó, gente. Aumentar o recuo, aumentar o nível de recuo do parágrafo, aumentou o nível de recuo do parágrafo. A resposta é a letra A. Parece uma questão fácil. Parece, mas não é. É uma questão difícil, porque muitos não sabem. Que o recuo é o espaço antes do parágrafo e que o recuo é exatamente o recuo do parágrafo para o lado que você quer, né? Aumentar recuo e diminuir o recuo. E o mais importante, voltando lá, é não errar esses botões aqui também. Também não pode errar esses botões aí pelo desenho, você agora já sabe o que é. Beleza? Vamos lá. Questão de número 8. Para se criar um sumário, o que é um sumário? O que é um sumário? Pelo programa Word 2013, para indicar quais serão as entradas a serem incluídas. Então vamos lá. Primeiro vamos falar o que é um sumário. Gente, existem vários tipos de índice no Word, mas vocês têm que lembrar de dois tipos de índice que são importantes para a prova. Né? Nós temos um índice sumário e nós temos um índice remissivo. Veja bem, os dois tipos de índice você tem que explicar para o Word. Né? Você tem que explicar para o Word como que vai fazer o índice. Não é só chegar lá, ó, oh, Word, insere o índice. Não. O índice sumário você tem que marcar as entradas que você quer que vá no índice. Tu vai marcar as entradas que vão ao índice. No remissivo também você vai marcar as entradas que vão no índice, tá? Aí você fala para o o que é marcar entradas? Marcar entradas é escolher que tipo de valor, tá? Que tipo de valor vai no índice o que você quer no índice você vai marcar com uma entrada de índice a marcação de entrada do sumário ela é feita com estilo estilo de título você vai ter que colocar tudo como estilo de título que é o que você quer que vá no sumário no caso do remissivo não é estilo de título você vai lembrar não é estilo de título, porque a maioria das pessoas vão achar que é estilo de título também. Não é. Aqui eu vou usar Alt mais a tecla Shift mais a tecla X para criar uma entrada de índice remissivo. Alt Shift X. Alt Shift X. Aí você vai lembrar desse X. Alt Shift X, Alt Shift X, Alt Shift X. Professor, como é que eu vou lembrar do Alt Shift X? Tu lembra pelo menos do X do final, que o X é de marcar. Marcar a questão da prova. Marcar a questão da prova. Marcar as entradas. Marcar a questão da prova. Marcar as entradas. Alt Shift X. Vamos ver isso na prática para você entender o que eu estou falando. Vamos lá. Veja bem. Vamos abrir o Word. Eu quero criar um índice para esse oito armadilhas com comando Linux, que foi um artigo que eu escrevi lá no meu blog, galera. Acesse meu blog lá, professorleomatos.com.br. Tem vários. É, vários artigos lá que eu estou escrevendo durante aí todo mês eu escrevo um artigo lá, tá? Então eu quero criar um índice para cá. Vamos lá. Primeiro eu vou marcar as entradas que vão no índice, ó. Eu quero isso aqui no índice. Quero isso aqui no índice. Estou segurando o Ctrl, tá, gente? O Ctrl é que vai selecionando. Ó. Quero isso aqui no índice. Quero isso aqui no índice também. Quero isso aqui no índice. Quero isso aqui no índice. Tudo que eu quero no índice eu vou selecionando. Agora eu vou marcar a entrada de índice. Eu vou colocar como estilo de título. Ó. Guia página inicial, vou chegar aqui e vou colocar como título, ó, estilo de título. Eu escolho qualquer estilo de título desse aqui. Beleza. Quando eu coloco como estilo de título, o Word já sabe que tudo que está como título vai no índice. Não é assim que vocês criaram na faculdade ou na escola, quando vocês iam fazer trabalho da escola. É assim, não é que, é que vocês faziam. Aí você vinha aqui, ó, guia referência, lembra? Guia referência, que você entrava e tinha aqui, ó, sumário. Para criar um sumário, eu coloquei como estilo de título, porque quando eu clicar aqui ele vai fazer bonitinho. Ó. Olha lá. Não foi assim que vocês fizeram? Foi assim, não foi? Que vocês fizeram o sumário? Então, para criar esse sumário, o que, que eu fiz? Selecionei tudo que eu queria no índice, marquei como estilo de título, ele ficou no sumário bonitinho. Foi assim que todo mundo fez? Na escola? Foi, né? Então beleza, então parabéns para vocês. Então, gente, para criar um sumário, eu seleciono tudo que eu quero no sumário e marco a entrada com estilo de título. Se for um índice remissivo, não vai dar tempo de eu mostrar o um índice remissivo para vocês, como é que você vai fazer? Vamos lá. Se for um índice remissivo, em vez de você selecionar aqui e colocar como estilo de título, você vai chegar aqui e selecionar, por exemplo, se eu quero ir no índice remissivo, eu vou selecionar isso aqui, ó, e vou na guia referência tem um botão aqui marcar a entrada mas eu acho melhor do que eu, eu acho melhor vocês fazer alt shift x quando você dá o alt shift x ó olha lá marcar a entrada de índice remissivo ó, marcar a entrada de índice remissivo, tá vendo marcar a entrada de índice remissível alt shift x então depois que você faz toda essa marcação de entrada aí você vai vir aqui não em sumário criar você vai vir aqui ó inserir índice e aqui quando você vier no inserir índice você vai procurar aqui o estilo clássico que é aquele que tem as letras ó só para quem não lembra o índice remissivo é aquele que vai no final do livro aquele que fica lá no final do livro com os assuntos o assunto da letra A lá da letra B da letra C mas é o que importa nesse momento é fazer a questão então vamos voltar lá ó eu falei o seguinte para vocês que temos dois tipos de índice: o índice sumário, marca a entrada com est estilo de título. E o índice remissivo, marca a entrada com alt shift X. Alt Shift X, beleza? Não, não esqueça, Alt Shift X. Mas vamos voltar lá na questão para resolver. Olha lá. Para se criar um sumário pelo programa Word 2013, para indicar quais serão as entradas a serem incluídas, deve -se utilizar dessa de qual forma Olha lá. A aplicar estilo de título. Título nas marcações de entradas, aplicar estilo de título. Beleza, vamos para a questão de número 9. Essa questão é mais tranquila, mas você tinha que saber o que, que são tabelas rápidas. O que são tabelas rápidas no Word? Gente, tabelas rápidas no Word são tabelas prontas. Então, se eu chegar aqui, por exemplo, no inserir, ó, inseri vai inserir, vai ter tabela aí que eu posso inserir uma tabela manualmente, né? Definindo a quantidade de colunas e linhas. Tá vendo? E aqui embaixo você encontra aqui, ó, tabelas rápidas, que são tabelas que já estão prontas, ó. Olha aí, tabelas prontas. Cliquei aqui, ó, já vem a tabela preenchida já, só para mudar os nomes e tudo mais. E aí tem uma coisa legal que pode cair numa prova mais avançada mesmo do Word, ó. Se você digitar uma tabela, formatar a tabela e quer salvar ela como modelo, você vai chegar nela aqui, selecionar ela e vai no mesmo lugar, ó, inserir tabela, aí você vai ter que tabelas rápidas, ó, aqui embaixo vai ter, ó. Salvar a seleção na galeria de tabelas rápidas. Isso é para caso você cria uma tabela, um modelo de tabela e você quer salvar aí dentro para na próxima vez não ter que fazer a tabela de novo. Você salva aí na galera de tabela, na galeria de tabelas rápidas. Beleza? Então tabelas rápidas são tabelas prontas. E aí na questão ó, o que, que ele falou? Por meio da ferramenta Tabelas Rápidas, disponibilizados no Word, o usuário pode criar ou personalizar tecla de atalho para inserção instantânea de tabelas. Errada a questão, não tem nada a ver. Tabela rápida com tecla de atalho. Vamos lá, questão de número 10. A questão de número 10 fala sobre esse documento que está aqui, né? E nesse documento tem os marcadores aqui, ó. Tem marcador aqui, marcador aqui, marcador aqui, marcador aqui, marcador aqui, tá vendo? Ó? E esses marcadores, quando é que eles aparecem? Tem um marcador aqui também, ó. Quando é que aparecem esses marcadores? Vamos lá. Esses marcadores aí, gente, aparecem no Word quando você clica nesse botão aqui, né? Olha lá, mostrar tudo. Esse botão mostrar tudo aqui mostra exatamente o que? Todos os caracteres ocultos, os caracteres não imprimíveis. Então, se você colocar aqui, ó, clicou, olha lá, fica mostrando todos os caracteres não imprimíveis, ó. Aperto o Enter, ele mostra. Aperto o espaço, ó, o espaço ele mostra. Quando eu aperto o Tab, ó. O tab ó, de tabulação ele mostra também. Tá vendo? Olha lá. Beleza? Aperto o espaço de novo. Aperto o enter. Ele vai marcando todos os espaços. E aí, gente, eu quero que vocês lembrem do seguinte: quando a gente faz a exibição desses marcadores e você clica lá, ele tira os marcadores, né? Mas quando cai na prova, ele pode perguntar quais são esses marcadores aqui. Qual é a função de cada marcador desse? Uma vez um aluno chegou até me perguntar, professor, para que, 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 que serve essa ferramenta? Eu falei, cara, é bom para você contar os espaços que você está dando, quantas vezes apertou a tecla Enter, se tu apertou tabulação, se tem tabulação ali no texto ou não. É legal mostrar às vezes. Não vai ficar com aquilo na tela para sempre, né? É bom mostrar. né Mas tem gente que vai lá e tira, coloca. E o mais importante ainda que eu falo para os alunos é que saber que quando tiver essas, esses. Vamos lá, quando tiver esses desenhos na tela, né? Não é vírus, porque a galera fica falando: "Ah, é vírus, tá cheio de vírus na minha tela, tá cheio, de... vou desligar, desligar o computador, vou fechar os programas". Não, galera, quando tiver esses íconezinho aí, os marcadores, né, está mostrando os caracteres ocultos, não imprimíveis. É só clicar naquele botão que a gente acabou de aprender que ele some. Agora, a questão aqui, ele fala o seguinte: o seguinte texto deverá ser utilizado para responder a questão abaixo sobre o Word 2013. Ele quer saber o seguinte: as quatro setas, olha lá, as quatro setas têm qual função? Essa foi tranquilo. A seta mostra o que? A tabulação. Agora, veja bem, gente, para a gente pegar uma dica, vamos lá, veja bem, para a gente pegar uma dica. Quais são os principais marcadores ocultos aí no texto? Vamos lá. Quando tiver o pontinho, pontinho quer dizer espaço. Quando tiver o pi, quer dizer que você apertou a tecla enter e pode ser chamado na prova de retornos, retornos do carro. Vou explicar o que, que é. Quando tiver a setinha, é a tabulação e quando tiver esse outro símbolo aqui ó, um x e um é quando tiver esse x e é na sua prova isso aqui quer dizer entrada ó marcar entrada aí você fala como assim pessoal lembra do x lembra do x marcar entrada esse x é vai te lembrar exatamente a mesma coisa que eu falei anteriormente ou anterior, anteriormente ó entradas de índice Remissivo. Entrada de índices remissivos. Então, ó, quando tiver o pontinho é o espaço, quando tiver o pi é o enter ou o retorno do carro. Tab é a setinha e um X e um S aparecer na tua prova é uma entrada de índice remissivo. Quer dizer que o cara usou o Alt Shift X naquela parte do texto. Aí você fala, professor, retornos do carro. Não lembro o que é retorno do carro. Retorno do carro é para quem usou máquina de datilografia. É uma expressão que a FGV. A banca FGV já usou em provas. E o retorno do carro é o seguinte: tu lembra? Datilografava. Tatatata, aí o cilindro chegava no final e você tinha que fazer o retorno do carro. Para a folha, né? Para o cilindro girar a folha descer e você digitar na linha de baixo. A folha subir e você digitar na linha de baixo. Então, o retorno do carro é quando você puxava o carro da máquina de datilografia para ir para a próxima linha, que é a mesma função do Enter. Quando tu aperta o Enter, não vai para a próxima linha. O retorno do carro é para ir para a próxima linha. Então, vamos lá. Então, por isso a FGV usou essa expressão, retorno do carro. Retorno do carro é o mesmo que aperta tecla Enter, tá bom? E não esquecer do XE, quando a gente faz uma marcação de entrada de índice remissivo, quando a gente faz a marcação de entrada de um índice remissivo, por exemplo, ó. O comando RMD vou, RMD, vou dar um Alt Shift X. Olha lá, vou dar um Alt Shift X, ó, e vou criar aqui, ó, marcar. Quando eu mando marcar, olha lá. Ó, Alt Shift X. Quando eu mandei marcar, ó, o X é aqui, ó. Olha o X é ali. Tá vendo, ó? ó o X é a marcação de entrada de um índice remissivo. Por que, que ele tá aparecendo aqui? Porque o botãozinho tá ativado. Desativou, ele some. Tá vendo? O X é a entrada de índice remissivo. Beleza? Então, a nossa resposta é a letra C. Tabulação, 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 tabulação. Vamos lá. Próxima questão: questão de número 11. Em um computador com sistema operacional Windows 7 BR, um funcionário do INEA digitou um texto do, no Word de 2013 e posicionou o ponteiro do mouse na letra e da palavra janeiro. Na letra e na palavra janeiro no meio da quarta linha do sexto parágrafo desse texto. Ao pressionar a tecla home e end, o ponteiro do mouse ficará posicionado em qual lugar? Então ele fala que tinha um texto, né? Parece que tinha um texto assim, vamos lá. Ele fala que tem uma palavra janeiro no meio da quarta linha do sexto parágrafo. Então imagine que na quarta linha, aqui na quarta linha do sexto parágrafo, nesse, nesse lugar que eu estou fazendo uma seta, na quarta linha, e o, o cursor estava lá. Né? Aí ele falou, apertou o home, quando a gente aperta o home, o cursor volta para o início, e quando aperta o end, ele volta para o final. Olha aí, no início do texto, no fim do texto? Não, se está na quarta linha, não é no início do texto, no fim do texto. No início do sexto parágrafo e no fim do sexto parágrafo? Não. No início da palavra janeiro, no fim da palavra janeiro? Não. No início da primeira palavra do texto e no fim da última palavra do texto? Não. Ó, quarta linha, quarta linha. No início da quarta linha porque tu apertou home, que volta para o início, tá vendo? E no fim da quarta linha do sexto parágrafo, então a resposta é a letra E, tá? Então você está na quarta linha do sexto parágrafo, quando aperta o end ele vai para o final, e quando você aperta o home volta para o início, tá bom? Vamos para a questão de número 12. Assinale a opção que indica o aspecto de um texto, de um trecho do texto do Word 2013, que não é afetado quando um estilo, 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 estilo lhe é aplicado. Vamos lá. A questão de número 12, gente, é uma questão difícil. Ele quer saber o seguinte: quando você usa um estilo, né? A gente sabe que um estilo é o que? É um conjunto de formatações. Né? Você, dentro de um estilo do Word, você tem um conjunto de formatações e ele quer saber em qual parte do texto se tu aplicar um estilo ele não é aplicado né em qual lugar do texto não é aplicado vamos lá perceba se eu selecionar aqui a palavra comando aqui vão ter os estilos ao tanto de estilo aí gente ó estilo sem espaço que afeta o parágrafo estilo de título afeta a cor a formatação tá vendo tudo aqui ó afeta, afeta... É, as linhas, você tem, pode criar um estilo aqui, ó, gente, você pode criar um estilo quando você formatar uma palavra, né, tá vendo aqui? Então você tem várias opções aqui no estilo. Quando você aplica um estilo, olha lá, vou selecionar o parágrafo todo. Vamos imaginar aqui que nós temos espaçamento entre linhas. Espaçamento entre linhas. Sem espaçamento entre linhas, ó. Tirou o espaçamento entre linhas. Eu aplico o título, muda a formatação, tá vendo, ó? Então... Quando você olha lá nas opções, você fica louquinho, porque você não sabe qual é a resposta. Agora eu vou te mostrar a resposta, ó. Gente, tem uma ferramenta aqui do Word, que é uma ferramenta bem, bem polêmica, né, quando cai na prova. Por quê? Porque a galera não sabe exatamente o que eu vou contar aqui, e aí quando chega na prova erra. A ferramenta Realce, gente, que é essa ferramenta aqui, ó, que é uma espécie de marca texto. Quando você coloca um Realce no texto... O Word não, trau, não trata esse realce como formatação. Ele trata como se fosse um fundo da palavra, né? Como se fosse um plano de fundo para a palavra. Tanto que se tu chegar aqui ó, e mandar limpar a formatação com essa ferramenta aqui, ó, ele limpa a formatação, mas não tira o realce de jeito nenhum, porque o Word não trata, né? É perceptível que o Word não trata o realce como formatação. Ele trata como o fundo do, do, da palavra. Então, se tu aplica aqui a. Ó, limpar a formatação ele não tira. O CESP já, inclusive, já cobrou isso na prova dele. Limpar a formatação não retira o realce da palavra. É a mesma coisa do estilo. Ó. Se eu aplico o estilo, ó, olha lá. Ele não mexe em nada no realce. Ó. Olha lá. O realce continua do mesmo jeito. Então a questão aqui é qual? A cor do realce dos trechos do texto. Olha lá. Que não é afetado. A cor do realce não é afetado quando você aplica um estilo. As bordas do texto, sim, porque se não tiver borda no estilo, ele tira a borda. O alinhamento do texto, o espaçamento entre parágrafos, o tamanho da fonte, tudo isso é mudado porque é um conjunto de formatações, só o realce que ele não considera essa formatação. Então, ele não mexe em nada no realce. Beleza? Vamos para a questão de número 13. Analise o seguinte trecho de um documento do Word 2013. Nas Olimpíadas, João Carlos Almeida corre. João C. C. Almeida nada. João C. Almeida pedala e João Carlos Almeida pula. Após o comando substituir tudo, né, no qual a opção usar caracteres coringas esteja assinalada, o texto loca a localizar é. Veja bem, presta atenção: quando a gente vai aqui no Word, nós temos a opção aqui. Localizar, ó, tá vendo? Localizar e substituir. E quando a gente pode, pode pede para localizar uma palavra tipo Linux e substituir por GNU, nós podemos substituir tudo aqui, tá vendo? Se eu mandar substituir tudo, ele vai procurar todas as palavras Linux e vai substituir pela palavra GNU. Tá vendo? Só que eu tenho a opção aqui de mais para localizar as palavras com caracteres coringas. Tá vendo? Ó? Usar caracteres coringas. O que é um caractere coringa? É quando você quer pesquisar por uma palavra, localizar uma palavra, e não quer que seja exatamente aquela palavra. Então, quando nós temos o caractere coringa interrogação e nós temos o caractere coringa asterisco. Os dois significam algo, né? Alguma coisa. Ou seja, por isso são coringas, porque podem representar qualquer letra. Essa aqui, interrogação, pode representar qualquer letra, asterisco pode representar qualquer letra. Só que existe uma diferença. Qual é a diferença? A diferença é que o asterisco são. ele pode representar várias letras, um conjunto de letras. E a interrogação, uma letra apenas, uma qualquer letra mas fala assim como assim professor? não estou entendendo vamos lá se eu coloco assim ó C asterisco resultante desse, dessa pesquisa C asterisco vai ser casa vai ser carro vai ser é, cabeça porque não importa o que vem depois de quantos caracteres vem depois porque tem que começar com C obrigatoriamente mas pode terminar com quantos caracteres quiser, quantas caracteres quiser, quantas letras quaisquer. Várias letras quaisquer. Agora, se tu coloca assim ó, um C. Um C e uma interrogação. Como ele colocou aqui. Ó. Um C é interrogação. Pode gelar a palavra CE. K. se Tá vendo? Por quê? Porque aqui tá dizendo que pode ser qualquer caractere, tá vendo? Ó, qualquer caractere. Se pode ser qualquer caractere, mas um caractere só, um, porque só tem uma interrogação. Agora se eu colocar duas interrogações, aí eu posso ter céu, né? Pode ter ce, é, pode ter ce, cie. Por quê? Porque eu falei dois caracteres quaisquer, tá vendo? Então a interrogação representa um caractere qual, qualquer. E o asterisco são vários caracteres quaisquer que podem vir depois do C. Tá? Então, esse é o tipo de pesquisa. Então, quando ele coloca aqui, ó, João C, olha o que ele fala: João C. Pesquisar João C. Interrogação e asterisco. Ele tá falando para pesquisar qualquer palavra que começa com João, depois vem o C aqui uma outra letra qualquer e do final qualquer letra qualquer quantidade de letra então ficou assim ó vamos lá analise o seguinte trecho que é esse trecho aqui é uma questão bem chatinha ó analise o seguinte trecho João Carlos Almeida corre João Carlos Almeida nada João Carlos Almeida pedala João Carlos Almeida pula após o comando substituir tudo no qual a opção caracteres coringa esteja assinalado o texto a localizar é olha lá o texto a localizar é esse texto aqui. Então vai localizar tudo que tiver a palavra, vamos botar em amarelo. Ó, tudo que tiver a palavra João no início, C na primeira posição, depois qualquer caractere na outra posição e depois no final qual, qualquer quantidade de caracteres Almeida. E o texto substituído vai ser Carlos Miranda. Ele vai substituir por Carlos Miranda. Vamos lá, ó. Carlos Miranda. Tudo que tiver João, tá vendo? Começando com C vai ser substituído por Carlos Miranda. Então vamos lá. Ó. João, vamos pegar aqui, ó. João, Carlos. Pode ser esse Carlos aqui? Pode ser? Pode, ó, porque começa com C, depois vem qualquer letra aqui e o final quaisquer quantidade de letras. João Carlos Almeida corre. Então vai ficar o quê? João Carlos Almeida vai ser substituído por Carlos Miranda. Então esse aqui, ó, que eu coloquei em amarelo, vai ser substituído. Vamos lá. Vai ser substituído por, vai prestando atenção porque é chatinho de entender, ó, Carlos Miranda. Vamos lá. Aí Carlos Miranda vai ser essa palavra substituída, tá? E aí continua a palavra corre. Aí vai estar tá lá João C Almeida. Vamos ver se esse aí se encaixa também. Começa com João, começa com João. Tem o C, tem o C. E pode ter qualquer coisa na frente. Olha lá. Ele diz que tem que ter qualquer coisa para frente, ó, porque pode ser qualquer caractere aqui e qualquer quantidade de caracteres. E se não tiver nenhum, não tem problema. João Carlos Almeida. Localizou João Carlos Almeida. Nada. Então vai ficar o que aqui, gente? Essa palavra aí. Vamos lá. Vai ficar. Vamos pegar aqui a caneta. João Carlos Almeida, nada. Vai ficar Carlos Miranda, nada. Vamos lá. Carlos Miranda, nada. Vamos ver mais o outro lá agora. João. Repetindo. Vai lá. João C. João começa. C também. O pontinho tá certo. Almeida. Então dá para pegar isso aí, dá. Tá dentro dos caracteres coringas. Então isso aí vai ser substituído por Carlos Miranda. Acho que Questão é chata da peste. Carlos Miranda pedala. Pedala. Opa. Pedala. Beleza, Carlos Miranda pedala. Aí vai ter o outro. Vamos ver se esse último encaixa também. Daqui a pouco nós vamos para a resposta. Ó. João Carlos. Vamos lá. K, o K entrou, certo? Rous. Pode entrar o Carols. João Carols, Almeida. Vamos lá. Pode entrar ou não? Carols? Sim, ó, porque o A está em relacionado à interrogação. E o Rolls, qualquer quantidade de caracteres, Almeida. Aí só não vai ser João Carols Almeida agora, porque vai substituir. João Carols Almeida vai substituir por o quê? Carlos Miranda. Pula. Então ficou assim, gente. Carlos Miranda corre, o texto vai ficar: Carlos Miranda corre, Carlos Miranda nada, Carlos Miranda pedala e Carlos Miranda pula. Vamos ver as opções que nós temos lá. Vamos lá. Nas Olimpíadas, João Carlos Almeida corre, João Carlos Almeida nada, João Carlos Almeida pedala, João Carlos Almeida pula. Então, vamos lá. Substituiu João Carlos por Carlos Miranda. Então não seria essa opção, porque substituiu por Carlos Miranda. Nas Olimpíadas, Carlos Miranda pula. Nas Olimpíadas, Carlos Miranda. Vamos lá, vai substituir por Carlos Miranda, não é isso? Nas Olimpíadas, Carlos Miranda corre. João Carlos Almeida já morreu, já não vale. Vamos lá. Nas Olimpíadas, Carlos Miranda corre, Carlos Miranda nada, Carlos Miranda pedala, Carlos Miranda pula. Então a resposta é a letra B. A letra B. Na primeira, ó, Carlos Miranda corre, Carlos Miranda pedala, Carlos Miranda pula. Ficou faltando um, né? Beleza? Então a resposta é a letra B. Perceba que o mais importante da questão, gente, é lembrar dos caracteres coringas. O mais importante que eu coloquei dessa questão é lembrar dos caracteres coringas. O asterisco, qualquer quantidade de caracteres. Como eu coloquei aqui, começa com C obrigatoriamente. Casa no final, carro no final, cabeça no final. E quando tiver a interrogação, só um caractere, porque a interroga cada, cada, cada interrogação concentra apenas um caractere qualquer, como a gente viu aqui. Beleza? Então, foi a última questão aí do nosso Hora de Gabaritar de hoje. Foi uma questão bem chatinha essa última aí, né? Quase não sai a questão, mas perceberam a importância de saber algumas questões difíceis. Claro que as questões do Word, não vamos dizer que muitas vezes cai difícil, mas muitas pessoas não sabem trabalhar com o Word, então fica complicado mesmo saber as respostas das questões. Então, essa questão aí foi chata, as outras questões foi, foram bem difíceis mesmo, e é exatamente esse nível que você tem que estudar, por exemplo, para provas do Senado, né? Provas da Câmara, na, da câmera, né? Não, câmera, câmara, Estou acostumado com câmera aqui de filmar, de falar câmera toda hora. Câmara dos Deputados, né? é, que edita... tem vários editais aí, nível hard mesmo, que vocês vão ter que estudar, como Câmara dos Deputados, Câmara dos Deputados, Senado, né, Polícia Legislativa do Senado, Senado Analista. Então são provas difíceis mesmo, TRE, né, do Pernambuco aí, que vai ter prova final de semana, é, o pessoal do TJ do Pernambuco também, que vai ter prova... Previsto para sair edital. Então, essas provas nível avançado mesmo, vocês têm que estudar um pouquinho a mais daquilo que a gente naturalmente vê nas provas, tá bom? Nas provas não, na sala, beleza? Então, gente, muito obrigado. Foi o nosso último episódio do Hora de Gabaritar de Informática. Espero que vocês tenham gostado desses quatro episódios aí, beleza? E a gente se vê em outros canais aí, na verdade, em outros. É, vamos dizer assim, outras séries do Estúdio Aulas aí. Nós vamos ter uma série chamada de Mega Mentes, e tá para tá ser lançada aí também. E espero vocês nessas outras séries aí do Estúdio Aulas. Beleza? Obrigado, galera! Obrigado mesmo! E até a próxima!